Eita, porra. Você tá vendo isso que tá acontecendo aí, meu povo? Isso daí não é seixo, não. Sendo jogado no telhado, não. Isso daí não é baladeira, não. Isso daí não é caixa de som, não. Sabe o que é isso aí? Isso é tiroteio na zona sul de Manaus, meu povo. Isso é tiroteio na zona sul de Manaus. Isso tá acontecendo não é no Rio de Janeiro, não. Isso não tá acontecendo no Iraque, não. Isso não tá acontecendo lá fora, não. Isso tá acontecendo aqui, ó. Onde você mora. Você que me assiste pela TV, isso tá acontecendo aqui, ó. Aqui, na nossa cara. Certo? Tá acontecendo nas nossas ruas. Está acontecendo na capital amazonense. Isso é resultado. Não vou dizer da falta, não, de trabalho, não, porque não é falta de trabalho da polícia, não. A gente sabe que a polícia está nas ruas. Só que, minha gente, é quase, meu amigo, um policial para 10, para 30 camaradas desses que são envolvidos com facções criminosas, com o tráfico de drogas aqui em Manaus. Então é praticamente, minha gente, é praticamente quase não tem como. É praticamente impossível, né, controlar essa situação. Imagina entrar dois, três policiais lá na Zona Sul numa hora dessa, camarada atirando. É pedir pra morrer, né? É pedir pra morrer. Mas eu tenho certeza que isso vai mudar. Eu espero. Eu espero. E eu espero que você espere dessa mesma forma, tá certo? Isso daí, ó, na Zona Sul de Manaus. Pra mim, bandido que faz isso, né, que tira a paz de quem paga o seu imposto, de quem trabalha de verdade, pra mim, bandido tem que estar preso. Se não tiver preso, meu amigo, manda logo lá pro Parque Tarumã. Tô fazendo até propaganda, né? Manda lá pro Parque Tarumã, porque é melhor do que tá enchendo o saco, do que tá acontecendo, do que tá fazendo isso na cidade, tá certo, meu povo? E olha só, vou aqui com o Baixinho. Nós temos denúncia no WhatsApp, Baixinho, vem cá comigo. Bom dia, Luiz. Na rua Fragata, no Petrópolis, está horrível de venda de drogas. Eles vendem na cara dura, não respeito nem as famílias de bem. Tem o tal Tinky Wick que manda na área e a polícia entra lá. Não entra lá, na verdade, né? É, não quero ser, não se preocupe, você não vai ser identificado, não. Você é o que? É o Teletubbies? É o Tiki Wink? É, o Teletubbies, né? Só que no caso do Petrópolis, camarada é o traficante. Não tem nada a ver com o Teletubbies, não. Ele não gosta de fazer criança rir, não. Ele gosta de ver família chorando. Porque o camarada que vende droga, destrói uma família. Não destrói só uma vida, não. Não destrói só a vida do viciado, não. O camarada que vende droga, ele destrói uma família, destrói um lar. Destrói uma vida, né? Então espero, meu amigo. Eu espero que mais cedo ou mais tarde eu possa estar falando de você aqui, ou preso, ou morro. Tá certo? Continua nessa vida aí, não. Vai em frente. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Bora ver se você vai conseguir, né, ver os seus filhos crescerem, ou se você vai conseguir ver seus netos. Tá certo? Porque vida de traficante, meu amigo, é aqui, ó. Foi. Policiais da Força Tática prenderam um camarada que está vendendo entorpecente e em posse de uma arma de fogo. Wanderlei Modesto tem as informações na tela do Namira. Coloca aqui. Muito bom dia, Luiz. Bom dia a você que nos dá o prazer da sua audiência aqui no programa Namira. Gente, final de semana em Manaus não foi fácil, hein? E lá no Tancredo Neves, na rua Mário Ipiranga, a polícia, a Força Tática, depois de uma denúncia através via WhatsApp, prendeu o Adriano da Silva Santos. Uma pessoa nociva à sociedade que já foi preso por roubo. Este rapaz estava comercializando drogas, armado e mandando ver. Ele era o cara da parada no Tancredo Neves, Zona Leste, quando ligaram para a Força Tática. Que a Força Tática chegou lá e encontrou o rapaz com a mão na massa. Apreenderam com ele muita droga, um revólver calibre 38, quatro munições, um simulacro, e ele estava cheio de razão. Eu tenho os meus direitos. Tenente, olho para ele, teu direito é ir preso. Ele foi preso, foi apresentado no 14º Distrito Integrado de Polícia. E agora o Tenente Felipe Coelho tem mais detalhes a respeito. Nós chegamos até o local, encontramos o elemento. Foi feita a busca pessoal nele, foi encontrado esse material, arma, uma quantidade de droga. E ele confessou que ele estava comercializando ali um entorpecente lá no Tancredo. Foi feito uma conversa ali com ele e ele informou que ele estava escondendo na casa dele mais material. E a equipe fez a diligência e encontrou escondido, né, bem enterrado mesmo, o simulacro e o restante da droga. Se você não quer que o seu nome apareça, não deixe que o crime aconteça. As imagens são de Shell, reportagem de Wanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Namira. E coloque aqui que eu vou tirar agora. Pei, pei, pei. Obrigado, Wanderlei Modesto. Um grande abraço. Cadê? Ricardinho, palmas para a Força Tática, né? Que tem feito um belíssimo trabalho.
com as condições que dá, tem conseguido apreender e prender o camarada. Olha aí, ó, esse daí é o Frank Aguiar do crime, né? Dançar um forró vendendo droga. É isso aí, minha gente. Olha só a quantidade de droga, mano. Aí você conta, multiplica aí, né? Uma droga dessa vai para cada um dos camaradas que são viciados. Imagina quantas pessoas que não foram destruídas, que não tiveram a vida destruída, que não tiveram a família destruída por conta desse miserável. Aí eu te pergunto, o camarada tem que ser solto? Vai lá para a audiência de custódia? Um miserável desse tem a oportunidade de ser solto. Você concorda com isso, minha gente? Eu discordo plenamente de um camarada que faz isso, que vende droga e que age dessa forma, ainda com arma de fogo. Né? Eu discordo que um camarada desse possa voltar às ruas sem pagar o que ele fez. Tá cheio de gente aí, meu, que não paga pelo que faz. Pelo amor de Deus, 10h44, olha só. Um corpo de um homem não identificado foi encontrado em uma área de mata na Avenida das Flores. Samara Maciel tem as informações na tela do Namir. Segundo os policiais militares, a vítima aparentava ter 20 anos de idade. O corpo estava com sinais de espancamento. O homem, que até o momento não foi identificado, foi atingido com várias facadas pelo corpo e amarrado. O corpo dele foi encontrado enrolado neste carpete, próximo a essa área de mata na Avenida das Flores. Pedestres que passavam aqui pelo local sentiram um forte odor e logo acionaram a polícia. Volto com você. Obrigado, Samara Maciel, pelas informações. Isso tudo aí, minha gente. O cara não vai. Minha gente, deixa eu contar uma coisa pra você. Não adianta fantasiar. Não adianta dizer que esse tipo de crime, de execução, que o camarada é jogado nas áreas de mata, em qualquer local aqui de Manaus. Não adianta dizer que o camarada não vai ser morto dessa forma porque tá devendo o fulano lá do bar. O camarada não vai morrer dessa forma porque o camarada tá devendo a tia, tá devendo a avó, tá devendo lá a família. O camarada que morre desse jeito aí, isso é tudo culpa de quê, Ricardinho? Deixa eu ver se o Ricardinho... Nada! Isso, Ricardinho. Isso é a respeito de quê, Ricardinho? Nada! É simples. É simples, minha gente. Tudo por conta da maldita da droga, tá certo? E olha, nós temos um telefonema de um telespectador. Alô, bom dia! Tá restabelecendo a conexão, meu direito? Tá certo, então. Acabou o crédito. Não sei se foi daqui do programa ou se foi o crédito da pessoa. Tá certo, desse jeito mesmo. Tá restabelecendo aí, ó. Internet discada, é, meu povo? É não. Deixa eu dizer uma coisa. Já tá me ouvindo? Alô, bom dia! Alô, bom dia! É minha bom senhora? Bom dia, meu querido. Muita honra e minha prazer falar linda! Com você. Deixa eu dizer uma coisa pra você. A senhora faz o seguinte, tá? Eu vou lhe dar um conselho pra gente conversar melhor. A senhora vai diminuir, vai zerar o volume da sua TV e fala comigo só pelo telefone. Estou falando, meu querido. Uma honra e um prazer falar com você. Obrigado. Pode falar que agora. Deus abençoe você todo dia, lhe proteja e brinde com as bênçãos de Deus. Amém. Obrigado. Agora a senhora pode meter a bronca. Pode falar. Sim, você falou pra gente ligar sobre a segurança. Eu sou moradora de Manaus, sou amazonense, moro no centro, entendeu? Meu nome é Maria. E a segurança de Manaus, a segurança do nosso Amazonas, para mim não existe. Esse negócio que fala, quando ele se reúne, que a segurança diminuiu, só é fachada. A única segurança que a gente temos é Deus, entendeu? Deus é o protetor da gente, porque segurança nenhuma a gente tem. Aqui no centro é horrível. Inclusive, semana passada mataram um rapaz aqui, entendeu? De facada, não tem segurança em lugar nenhum. Segurança é Deus, é só Deus mesmo para todo mundo. Agora, a única segurança que tem é ele, governador, prefeito, vereador. As seguranças estão tudo conversando ele, fico só ao redor dele, a verdade é essa. Mas na época da política, eles vêm igual um cachorrinho pedindo voto e tudo, e a gente bota, a única segurança que tem é eles que têm segurança, porque a gente não. Porque quando ele chegar na prefeitura, o prefeito, o governador para chegar no palácio, entendeu? É mais de 10 viaturas ao redor deles. Tá certo, minha amiga. Obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua ligação. Ó, a gente já falou aqui, né? Não adianta a gente culpar os policiais, não adianta culpar a nossa segurança. Ah, Luiz, tu tá protegendo eles? Não tô protegendo não, minha gente. A gente sabe, senão não estaria tendo apreensão, não estaria tendo prisão de miseráveis como esses aí, né? Só que, minha gente, os soldados do tráfico são maiores, né? O exército das facções criminosas são maiores.
Né? E não dá, minha gente. Não dá pra gente combater o crime organizado, não dá pra combater a facção criminosa, né, com um efetivo de 150 policiais pro estado inteiro. Ah, Luiz, mas é só isso a quantidade de efetivo? Não. Eu estou aqui lhe dando detalhes sobre aquilo que está acontecendo. O efetivo da polícia é menor. Não tem como, né? Mas a gente sabe que está trabalhando para as coisas mudarem e eu espero que você também confie na nossa polícia, tá certo? Então, é desse jeito, meu povo. Vamos lá para o WhatsApp aqui, baixinho. Olá, sou moradora do Monte Pascoal, Zona Norte de Manaus. E está quase impossível sair de casa de tantos assaltos. Para pegar ônibus está cruel. Qual é a área do Monte Pascoal, minha diretora? Tá verificando, minha diretora tá verificando aí. Deixa eu dizer uma coisa pra você, né? A Zona Norte de Manaus tá péssimo. O pessoal ali não é só no Monte Pascoal. Praticamente todos os conjuntos da Cidade Nova, né? Ali pelo Manoa, Terra Nova, aquela área todinha ali, minha gente. O que mais tem ali, 26ª área da 26ª SICOM. Alô, policiais da 26ª SICOM. Rapaz, o cara tá engatando hoje, né? Alô, policiais da 26ª SICOM. Precisamos de mais segurança no Monte Pascoal. Vamos colocar as viaturas para passear. Eu sei que a gasolina tá cara, né? Mas não dá para parar o trabalho, tá certo? Não dá para parar o trabalho. E olha só, meu povo, quero convidar você também a fazer isso. Denuncie. Fale pra gente o que tá acontecendo. Mande o endereço, que é a nossa vontade de mandar uma equipe de reportagem ir até você, né, pra mostrar a realidade. Se não quiser aparecer, não aparece. Mas manda as informações, manda o local, que nós vamos mandar, né, uma equipe de reportagem até lá pra trazer as informações sobre o que tá acontecendo aí na sua área. Tá certo, então? E olha, eu vou pro intervalo e já eu volto, não sai daí não. Música.